HD Translúcido Universal Dylos Pro. Pó solto que deve ser aplicado em pequena quantidade com pincel Duo Fiber em movimentos circulares. Pode ser utilizado antes e depois da maquiagem e em todos os tons de pele. Com o intuito de reter a oleosidade e fixar a maquiagem, suas partículas formam um filme protetor à maquiagem, trazendo um acabamento mate e aveludado. Veja o teste de eficácia. O lápis Carbon, quando aplicado à pele, é facilmente esfumável. Ao utilizarmos uma fina camada de pó HD translúcido universal antes da aplicação do lápis Carbon ou qualquer outro produto cremoso, teremos um resultado diferenciado. Perceba que o acabamento com o pó HD translúcido universal tornará a maquiagem duradoura e resistente. Dica Dylos: para a retenção da oleosidade e fixação da maquiagem, utilize também em dias quentes. Máscaras para cílios Dylos Color. Máscara para cílios extra longo e curvado. Com pincel de silicone maleável, possui menor número de cerdas, permitindo pentear os cílios da raiz às pontas, alongando e curvando. A máscara para cílios Max Volume e Definição, também com pincel de silicone maleável, possui maior número de cerdas, transferindo para os cílios mais produto e assim permitindo cílios mais volumosos e definidos. As máscaras para cílios Dylos Color possuem óleo de argan em sua formulação, que além de hidratar os cílios, mantém o produto emoliente por muito mais tempo. Máscara para cílios 2 em 1 Dylos Pro. A máscara para cílios 2 em 1 Dylos Pro permite 2 resultados em um único produto. Para cílios naturais e escovados, utilize o pincel na opção 1. Para proporcionar volume e curvatura aos cílios, utilize o pincel na opção 2. O segredo é o retentor, que retira o excesso do produto quando utilizado na opção 1, trazendo o aspecto mais natural e escovado. Já na opção 2, o pincel de cerdas de nylon transfere uma grande quantidade de produto aos cílios, deixando-os mais volumosos. Dica Dylos: o pincel de nylon permite pentear os cílios como uma escova. Blush Up Corretor. Desenvolvido para efeitos de luz e sombra, o Blush Up Corretor é composto por 2 cores universais a todos os tons de pele. Um bege claríssimo que dará o efeito luz, podendo ser utilizado no centro do rosto, topo do nariz e nos pontos mais altos das maçãs.
O marrom escuro, e é o que dará o efeito de profundidade, pode ser aplicado nas laterais do rosto e contornos. Lembrando que as marcações devem ser sempre muito bem esfumadas com pincéis específicos, trazendo um acabamento profissional à sua maquiagem. Lápis Sombra Jumbo Dylos Pro. Para uma maquiagem rápida e duradoura, o Lápis Sombra Jumbo Dylos Pro é o produto ideal, prático e de fácil aplicação. Com textura seca e de alta aderência à pele, são apontáveis, traz uma variedade de 10 cores que não escorrem e não vincam nas pálpebras. Para iniciar uma maquiagem básica, aplique uma cor clara do Lápis Sombra Jumbo Dylos Pro em toda a pálpebra móvel e esfume lentamente a região do côncavo com pincel esfumador número 18. Nos cantos externos dos olhos, faça um leve traçado com o Lápis Sombra Jumbo Dylos Pro preto número 20. E o acabamento esfumando com pincel esfumador número 18. Está pronta a maquiagem! Dica Dylos: esfume bem a sombra com pincel número 18. Delineador em gel Carbon Dylos Pro. Sua embalagem acompanha pincel aplicador de cerdas sintéticas que proporciona traços precisos e perfeitos. De textura gel, macia e deslizante, é altamente pigmentado e de longa duração. O delineador em gel Carbon Dylos Pro possui secagem rápida e efeito mate. Dica Dylos: durante a aplicação, mantenha a embalagem virada para baixo para manter a textura cremosa por muito mais tempo. Lápis Carbon Dylos Pro. Apontáveis e de alta pigmentação, os lápis Carbon Dylos Pro trazem uma variedade de 8 cores para diversificar a maquiagem. Utilize na linha d'água como delineador ou para contorno dos olhos. Para um acabamento sofisticado, esfume levemente o seu traçado com pincel lápis número 16. Dica Dylos: utilize o exclusivo apontador Dylos Pro em toda a linha apontável. Quarteto para sobrancelhas. Embalagem prática e fácil de manusear, este produto é altamente versátil.
Possui 2 cores universais para a correção das sobrancelhas, um balme fixador e uma sombra iluminadora. Aplique uma fina camada do balme fixador sobre os pelos com auxílio do pincel chanfrado. Escolha a tonalidade de marrom de acordo com o seu tom de pele e cabelos. Aplique uniformemente, preenchendo e modelando as sobrancelhas. Para um efeito mais natural, utilize o pincel Escove Paint para sobrancelhas e cílios. Dica Dylos: finalize aplicando a iluminadora rente às sobrancelhas. Ilumine o canto interno dos olhos com o iluminador. Utilize também o quarteto para maquiar os olhos. Lápis Batom Dylos Pro FPS 8. Inovação e proteção para os lábios em várias cores, o lápis batom Dylos Pro FPS 8 é apontável, o que possibilita o contorno e preenchimento dos lábios de maneira uniforme. Altamente hidratante, possui manteiga de karité e fator de proteção solar em sua composição. Contorne os lábios e depois os preencha uniformemente. Dica Dylos: para um resultado perfeito, contorne os lábios antes da aplicação. Batom líquido Dylos Pro. Produto inovador que proporciona alta cobertura com efeito mate. Aplique uma fina camada de batom líquido Dylos Pro sobre os lábios e aguarde sua secagem. Não é necessário o atrito entre os lábios para espalhar. Caso haja necessidade, aplique novamente para maior cobertura e uniformidade da cor. O batom líquido Dylos Pro, além de conferir alta fixação e efeito mate, não transfere. Pincel 4 em 1. Pincel prático e versátil, ideal para levar na bolsa para retoque da maquiagem ou uma maquiagem completa por possuir 4 ponteiras que podem ser utilizadas na mesma haste. Pincel aplicador para sombra. Utilize para aplicação de sombras em pó e compactas. Pincel esfumador. Ideal para um acabamento sofisticado. Pincel chanfrado. Permite traços precisos, como delineados e correção de sobrancelhas. Pincel labial. Pincel de precisão que permite o contorno e preenchimento dos lábios.